Você vai segurar, morde, moço. Você vai pregar os dedos. Pessoal, como é que vocês estão aí? Todo mundo na paz e no sossego? Olha aí, a cachorra, tá abanando o rabo agora. Ah, já tá lá, abanando o rabito. Olha como é que os filhotes tá bonito, gente. Aqui eu tô dormindo. Ah, não tá dormindo? Ah, meu Deus, acorda aí, ô. Tá lá, seu filho dormindo. Seu filho tá dormindo. Aqui o branco. Oh, mas tá bonito. Olha. Olha como é que esses cachorros tá parrudo, gente. Cê é doido. Olha só os cachorrinhos, como é que tá bonito, ó. Olha o tamanho, gente. Olha o tamanho, parece que cresceu foi mais, gente. Olha, como é que tá bonito. Tá top, né? Olha. Cê é doido. Estão pra adoção, viu? Olha como é que é top, ó. Muito bonito mesmo. Cê tá doido. Bonitão, né? Ó, tá pra adoção também, gente. Olha que cachorro lindo, gente. Olha o tamanho. O tamanho da criança. Olha o tamanho desse cachorrinho. Cê é doido, menino. Tamanho desse filhote. Olha, gente, tá pra adoção. Bonito, né? Olha. Olha o tamanho desse cachorro, gente. E é macho. Olha lá. Minha cachorrinha tá ali só de oi, mamãe. E agora eu vou tirar eles aqui de dentro que eu tenho que lavar. Só que eles vão caminhar aqui fora. Vamos ver se eles vão caminhar aqui fora. O Barão tá deitado ali latindo. Pera aí, miúcha. Agora é a vez dela. Agora é a vez dela. Aí esse gatito. Bonito demais, né? Minha cachorra foi ali com certeza dar uma mijada. Quanto esses cachorrinhos tá aí. Olha como é que é top. Eu queria soltar miúcha aqui um pouquinho, que miúcha gosta, né? Gosta muito. Barão também gosta muito. Olha lá. Mas a mãe tá aí, a mãe às vezes ela rosna pros cachorros, entendeu? Ah, já os cachorros estão entrando tudo no reguinho lá. Olha lá. Eita, nossa. Olha, um tuando em cima do outro. Eita! Eita, Barão, a cara de Barão. Ei, Barão. Ela tá querendo entrar lá pra dentro, tá? Tá querendo entrar lá pra dentro, bebê? Hã? Você tá querendo entrar? Isso! Bonita demais. Bonita, linda. Olha lá seus cachorrinhos lá. É. Olha os fiotinhos seu lá. Olha os fiotinhos seu lá. Vai lá, seus fiotinhos. A carinha de Barão. Aí ali tá ruim até pra me lavar. Olha onde que eles estão entrando. Vou ter que tirar eles dali. Ó. Ah, e o seguinte. É, lá no lote tem mais duas cachorras que é pra adoção, né? E o seguinte, pera aí, mocinha, daqui a pouco eu solto vocês. Estava solto, eu prendi agorinha. E é aquela situação que eu não posso colocar junto, né? Porque essa cachorra aqui, às vezes ela rosna pros cachorros, entendeu? Aí não posso deixar junto aqui não, que é ruim. E eu tenho que lavar ali, mas tá entrando bem na onde vai correr água lá. Olha lá pra você ver. Olha. Que graça que tem andar aí. Olha lá o outro passando. Oh, meu Deus do céu, gente. Agora pronto. Olha lá o outro. Vai o outro. Todo mundo quer passar ali, será? Oxi, nossa. Vem, vem. Como é bonito demais. Olha. Ô, menino. Oxi. Ainda late. Vocês lembram como é que tava tudo cheio de pulga? Olha agora como é que tá bonito, ó. Todo gordinho, sem pulga. Aquele bonequinho ali tava infestado, coitado. Vou colocar eles desse lado de cá. Pra me limpar ali. Vem, vem, vem.
Vem cá, vem cá. Não é você não, nega. Eita, nossa, a cachorra tá achando que eu tô chamando ela. Tô chamando, né, seus fiote. Depois você pode vir. Rabito. Essa cachorra parece um pouco, sabe quem? Parece um pouco, é tigrão. Ela parece tigrão. Lembra bastante tigrão. Que foi, bebê? Oxi. Olha seus fiotes lá. Eita, nossa. Tem que ver alguém pra adotar os fiotitos. Vem cá. Vai lá, nega. Espera ali, ó. Pra eles ir mamar. Olha lá. Tem que jogar água ali. Como é que eu vou jogar água se os cachorros tá entrando ali? Vou ter que prender eles, não tem jeito não. Prender isso aqui dentro da caixona. Pois aqui dentro, ó. Caixona aqui, ó. Que foi o pessoal da Agroaves que patrocinou pra nós. Gente, essa caixa ela é bem grande. Olha essa daqui, ó. Que também foi presente do canal, né? Olha o tamanho dela. Essa aqui cabe no carro. Essa daqui não cabe. Essa aqui cabe em carretinha. Entendeu? Então se você tiver um fila brasileiro, por exemplo, não cabe uma caixa grande dessa, que se mais pra pitbull. Mas que é mais pra um fila brasileiro, um cane corso, um cachorro grande, entendeu? Aí cabe. Bora ali, vem cá. Vamos colocar o selo ali na prisãozinha por enquanto. Vem cá, fica aqui dentro por enquanto. Pegar os outros aqui também, colocar todo mundo na prisãozinha por enquanto. Não é parrudo não, gente, olha. Tá doido? Vem cá, mondrono. Foi esse mondrono? Isso aí é doido. Vai pra dentro aí, bebê. Empurra sua irmã pra dentro aí. Vem cá, tá dando fuga aí, né, safado? Volta aqui. Ó, o outro tá ali. Pegar tudo, porque senão entra ali e acaba molhando tudo na água com o produto. Opa, volta. Esse aqui é ligeiro. Vem cá, fica aqui dentro aqui por enquanto, ó. Esse aqui tá querendo dar fuga de novo, fica aí. Opa. Pronto. Vamos lá dar uma limpada. Calma, calma. Ô, meu Deus. Suas doidas. Calma, doidona. Ei, olha. Larinho, parou, parou, parou. Ei, quando ela fica doida, ele tá saindo mordendo todo mundo. Filhote bonito demais, né, gente? Agora tem que ver quem é que vai adotar, né? Black Top. Bonito pra caramba. Filhote graúdo. Olha. Saudável. E tá pra adoção. Porém, é sem raça definida. Beleza? Então, pessoal, faz igual uns que entrou em contato comigo, perguntando se é filhote pitbull. Não. É sem raça definida. Mas o cachorro é lindo. Olha isso. Top, né? Isso aqui é macho, é fêmea. Isso aqui é uma fêmea. O macho é aquele outro que eu tava com ele. Olha que top. Quem quiser aí, chama no WhatsApp. Quem for cuidar bem. Tá bom? Vou deixar o número do WhatsApp aí na descrição. Chama lá, beleza? Quem for aqui de Francisá, pra poder estar adotando. Lembrando que a gente tá aqui com mais duas fêmeas pra adoção. E tem a mãe também, né? Que vamos procurar um lar pra ela também. Quem quiser adotar também, tá aí disponível, né? Mas nós vamos colocar ela na lista de castração. Tomara que dê certo, né? Pra poder estar esterilizando logo. Só que os peitos ainda tá tudo cheio de leite, entendeu? Vou ter que esperar mais um pouquinho. Bonita também, pra você ver. A cor dela parece muito com tigrão, né? Olha, começou uma coceira. Parece um pouco um tigrão, entendeu? Olha lá o filhotinho. Filhotinho esperto pra caramba. Olha lá, não, onde que tá lá. Só de olho. Só de olho. E a cachorra tá evitando um pouco essa questão de o filhotinho ficar mamando nela, entendeu? Reparei isso. E essa cachorra, ela é uma cachorra que é um pouco arisca, né? O dia que a gente foi pegar ela lá mesmo, que ela não conhece nem nada, agora já tá de boa, tá vendo?
Vai acostumando, entendeu? Vai acostumando. E as duas cachorras que tá lá no lote, tem um problema, gente. Infelizmente tem um problema, que é a questão de uma delas bater no filhotinho. Aí eu vou ter que ver alguém pra adotar logo o filhotinho, né? Porque aqui na frente não tem como. A baia tá tudo cheia. E lá no fundo tem uma que acaba querendo bater no filhote, entendeu? Aí é ruim. É ruim pra ele comer, que ela bate. Tem uma manchada assim na cara, né? Pirata. Aquela é mega de boa, o cachorrinho só fica atrás dela. Só que a outra, infelizmente, ela não gosta de filhote, não. O filhote embera ela, ela vai e quer bater no filhote. Falei, oh, meu Deus do céu. Aí é difícil. E outra coisa, eu tava observando, aí o cachorrinho saiu andando, né? E ele chegou perto da cachorra e já deu um grito, como se ela tivesse mordido ele, entendeu? Ou seja, ele já tá andando assustado, entendeu? Então, tem que separar logo. Separar logo. E os outros aqui, ó, vou colocar ali agora pra soltar os cachorros, beleza? Então mete um like aí e continua acompanhando. Tamo junto. Nhuxa, nhuxa, sempre a sorrir. O tipo de ouro vale a pena curtir. Alegria pura no seu olhar. Com a nhuxa vamos sempre brincar. Francisco Cães Brasil. Tem tantas histórias pra contar. Pesquise bem no Google pra conhecer e se encantar. Nhuxa, nhuxa, sempre a sorrir. Pitbull de ouro vale a pena curtir. Alegria pura no seu olhar. Com a nhuxa vamos sempre brincar. Nhuxa é única, especial, no coração de quem ama. Energia que nunca acaba. Nhuxa querida, chama. O barão é um pitbull indo, equilibrado, sempre bem-vindo. Francisco cuida com atenção e sempre com muita dedicação. Disciplina e sabedoria em ação, vale a pena ver a conexão. Francisco e Barão são união, um laço forte, pura emoção. Visite o YouTube Cães Brasil e deixe seu like bem gentil. Inscreva-se sem vacilar, veja o Barão brilhar. Correndo na alegria, Francisco e Barão na sintonia. Todos juntos vão ficar, com o Barão vão se encantar. Pelo YouTube você verá a amizade que tem lá. Comente sua opinião, vamos espalhar essa união. Visite o YouTube Cães Brasil e deixe seu like bem gentil. Inscreva-se sem vacilar. Seja um barão, brilha. Pelo YouTube você verá a amizade que tem lá. Comente sua opinião, vamos espalhar essa união. Visite o YouTube Cães Brasil e deixe seu like bem gentil. Inscreva-se sem vacilar, veja o Barão brilhar. No YouTube, o Cães Brasil.
criança. Os pitbulls resistem, na sua temperança. Nos vídeos a gente vê cães felizes a brincar, tudo com sabedoria, é só ir lá clicar. Siga no YouTube, Cães Brasil é show. Clique no joinha e vamos que vamos. Pitbull é o rei, apesar do preconceito, com amor e carinho, seu valor é perfeito. Siga no YouTube, canta, seu é show. Vem que lá joinha e vamos, e vamos. Ração que traz amor, eu tô desconfiando. Sabemos cuidar bem. O pitbull é o rei, apesar do preconceito, com amor e carinho, seu valor é perfeito. Siga no YouTube, Cães Brasil é show. Clique no joinha e vamos que vamos. Ração que traz amor, mesmo com desconfiança. Os pitbulls resistem na sua temperança. No vídeo a gente vê cães felizes a brincar, tudo com sabedoria, é só ir lá clicar. Siga no YouTube, Cães Brasil é show. Clique no joinha e vamos que vamos. O pitbull é o rei, apesar do preconceito, com amor e carinho, seu valor é perfeito. Siga no YouTube, Cães Brasil é show. Clique no joinha e vamos que vamos. Ração que traz amor, mesmo com desconfiança. Os pitbulls resistem na sua temperança. Agora eu vou mostrar vocês ali o filhote bravo. Tudo com sabedoria, é só ir lá clicar. Siga no YouTube, Cães Brasil é show. Clique no joinha e vamos que vamos. Filhotinho é bravo. Tá tudo limpinho aqui agora. Oi, é o seu, latinho. A cadeirinha nossa pra cachorrinho. Nos vídeos a gente vê. Descolou o bichinho. Tudo com sabedoria. É só ir lá clicar. Olá, de novo. Tá ótimo. Siga no YouTube, Cães Brasil é show. Clique no joinha e vamos que vamos. Esse pequenininho. Esse aqui só. Olha. Calma. Calma. Calma.
junto com os meus poses e com os cães no Brasil. Com muita desconfiança, os pitbulls resistem à sua temperança. Os vídeos a gente vê, mas felizes a brincar. Tudo com sabedoria, é só ir lá picar. Siga no YouTube, Cães Brasil é show. Clique no joinha e vamos que vamos. Brasil é show. Clique no joinha e vamos que vamos. Amei que entupido de novo. Vem muito calcário aqui nessa água, muito lodo. Calcário, muito lodo. Isso aqui dá pra dar banho em cachorro, né? Puta de água. Tem que tomar banho na mangueira, né? Ainda bem que hoje tá quente. Ai, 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 de novo? Calma. Ei, calma. Relaxa. É isso. Você é seguro, é morre, moço. Você é pregão. Tá gravando. Aí o filhote bravinho é esse aqui. Acabou de tomar banho, tirar aquele monte de pulga que tava nele, né? E o seguinte, tá pra adoção, viu? Quem quer um filhote aí valente, tá na mão esse aqui, tá certo? Aí quem quiser adotar, entra em contato. O WhatsApp tá aí na descrição. É só tá chamando, beleza? E qualquer coisa, manda vídeos e fotos também dos seus cães lá, que em breve eu tá colocando aqui no canal. Fiquem todos com Deus. Mete o like, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente.